Tá, vai. Não, do lado do filho. Ai, eu acho outro mutante. Não, não, mentira, mano. Agora é o negão. Faz nem 5 minutos, pai. Nem 5 minutos nós derrotou o outro. Não, eu vou fugir, mano. Sai fora, velho. Dá não, mano. Dá não. Não, não. Já derrotamos um usuário de crack. Eu não quero enfrentar outro usuário de narcóticos, não. Ele tá jogando coisa em mim, velho. Cuidado. É um Enderman. Ai, eu falei, mano. Eu disse. Ah, vai pra nada. Pega. Ai, não. Sai daqui. Eu preciso pegar meus itens, velho. Não deixa. Pega tudo. Olha ele jogando item, mano. Agora eu consigo pegar ele, mano. Vem cá. Aí, cara, tem que me ajudar, cara. Mas eu tô com fome. Deixa eu pelo menos fazer umas carnes aqui, véio, pra nós. Vai. Ai, eu vou servir de distração, vai. Eu vou servir de distração, ó. Ai, tô indo. Vai. Cuidado, que ele dá tapa. Ai, oxi, que é isso, mãe? Caraca, mano. Nossa, caraca, velho, não tô vendo nada. Tem uns Enderman Rose. Tem uns Enderman bobadão, velho. Que isso? Enderman que clone. É isso, mano? Olha isso, mano. Caraca, velho, os bichos são muito apelão. Ai! Eu acho que ele não fez boas escolhas de mim. Socorro! Ah! Ajuda! Mano, ele criou mais dois braços, velho. Mano, pior que meus itens deu uma bugada. Olha aqui, porque juntou, tá ligado? Eu não consegui coletar por causa disso, eu acho. Ele tá na tapa. Ui, mano, o bicho dá tapa, velho. Ai, mano. Isso dói, boy. Ai, ele me deu uma areada, velho. Mano, a gente tem que achar algum jeito de matar esse Enderman, velho. Cadê ele, velho? Eu, como sou uma pessoa extremamente inteligente, tive uma ideia brilhante. Tá vendo esse esqueleto mutante? Que é? E se a gente fizer o Enderman acertar ele? Caraca, verdade, né, mano? Cadê? Cadê esse safado? Vem cá, safado. Ei, tu vai empurrar ele, mano? Tu consegue? Tá vindo. Vem pra cá, mano. Vai, baiano. Esses mutantes, quando não é cracudo, é baiano, cara. Que merda. Pera aí. Tá vindo. Será que vai dar certo, velho? Tá levando dano, bichinho. Vai. Aí. Que é isso, velho? Que é isso, mano? Não toma banho, não. É tu. Ah, ele vai morrer pra chuva, é isso mesmo? Essa é nova, viu? Morrer pra chuva é complicado, velho. Ai, meu Deus, que isso? Oxe, do nada, velho. Mano, a gente tá morrendo demais. Vamos embora, vem embora pra cá. A gente tem que se abrigar, velho. Na chuva assim, ele nasce um monte de bicho, mano. Humilhado, xingado. Mano, o bicho já tá atrás de mim, velho. Tô te vendo aqui, tá me vendo? Não, cadê tu? Ai! Parou de chover. Mano, a gente tá sem nenhum item, velho. Uma prainha aqui bonitinho. Ai, meu Deus! Caraca, velho, é muito rápido, mano. Tu tá indo embora, velho. Tu tá indo pra onde, mano? Eu tô escondido aqui, não sei se ele me viu. Ah, achei uma ruína. Ah, ele tá atrás de tu agora. Falou. É, né, mano? O jeito vai ser coletar alguns itens aqui pra gente conseguir começar a busca, né, velho? Homem, eu tô com umas canas aqui. Será que dá pra pegar essas canas, fazer uma cachaça e nós fazer uma macumba pra poder ganhar esse jogo? Ei, mano, quem é esse cara aqui atrás de tu? Oxe, que isso, velho? O Jeb de novo, mano. Não, qual foi, velho? AI doidão. O Jeb, mano. To Tom, Wito, Newbie, and Kara. Ei, Jeb, pega essas canas aqui e ajuda nós, cara. Oferenda. Quem é esse maluco? Oxe, velho, que é isso? Vocês não merecem minha benção. Oxe, mano, tá falando. Mas vou dar pra vocês. Keep inventory pra vir ser vocês. Ele falou que tá com pena da gente, raio da equipe inventória, hein? Eita, mano. Mas como fazendo? Que é isso, velho? Tá com pena, mano. É noob? A gente quer ser noob? Ô, merda. Tá com pena, mano. Seu bosta. Oxi, aí, sumiu. Ó, sumiu. Sumiu porque não aguenta no soco comigo. Mas beleza, né, mano? Ganhamos equipe inventório, velho. Pelo menos agora a gente não vai perder as coisas. Que bom, galerinha. Eu dei uma mineradazinha aqui, Peguei alguns itens aqui de volta, finalmente. Ó, o cara tá com escudo, velho. Mano, não quero sair daqui, não. Eu gostei aqui da nossa cabana. O cara fez cabana, velho. Tava minerando, o cara fez cabana, velho. Ó, não, a gente tem que ir embora, mano. A gente tem que prosseguir na nossa jornada, cara. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos pra aquela direção ali, ó. Pra cá, vem pra cá. Me segue, mano. Tô entendendo, mano. Essa é a única chance da gente ter uma casa própria nesse país. Esse negócio de casa própria, a gente tem que matar os bichos tudo, velho. Ó! O quê? Tinha um spawn aqui, tá ligado? Achei baga, achei trilho. Achei ferro, velho. Poxa, eu tô vendo bicho. Que foi isso, velho? Ah, tá ali, mano. Safado, velho. Nossa, ele voltou pra cá, mano. Ai, desce. Toma. Que é isso, velho? O bicho tá voando, mano. Vem cá. Não fuja de mim, não. Toma. Eu vou lhe pegar, rapaz. Eu vou lhe pegar, Picomon. Aí! Peguei. Mas ele vai reviver, eu sei que ele vai reviver, velho. Começou a bater nele. Ai, meu Deus. Eita, toma. Eita, quebrou minha espada. Vai na picareta. Meu Deus, o bicho não morre, velho. Aí, foi. Acho que eu matei. Não matei, velho. Caraca, o bicho é muito apelão. Calma lá, velho, que eu vou te buscar. Pera aí, velho. Deixa só eu resolver aquele negócio com ele aqui, mano. Porque eu tenho um assunto pendente aqui com ele, velho. Mandou outra espada aqui pra mim, velho. Cadê ele? Cadê o safado? Tá ali ele, velho. Fugiu, mano. Tá com medo, cara? Fica com medo, não. Ele tá batendo todo mundo, velho. Puxa, é agressivo, que? Viu? Ah, deixa ele lá. Bora seguir. Aqui é uma, tipo, uma ruína, né, mano? Agora que eu tô percebendo. Ainda bem que por enquanto não apareceu nenhum bicho, né, mano? Ô, mano, fala isso não, velho. Não vai aparecer bicho, mano. Você que tá falando aí, ele? Ô, aqui, ó. Cachorrinho de tela. Cadê? Só o osso aqui, ó. Que é isso, velho?
Ó, o cara, mano. Ó, a gente chegou no deserto aqui. Vamos continuar seguindo aqui a nossa jornada, velho. Que é isso, cara? Tá com medo? Vem, mano. Pernambuco. Como é que é, mano, a história aí? É o quê? Disse nada. Ó, o cara falou que ele tá andando pelo Nordeste, mano. É, não disse nada, não. Então, é respeita, mano. A gente tá na África, mano. Cadê tu, mano? Ah, tá ali tu. Vem, mano. Se nós tá na África, então por que eu tô achando comida? Ah, que isso? Oxi. Uma pirâmide maia. Caraca, velho. O que será que tem dentro dela? Não sei, só sei que eu vou entrar primeiro. Não, pode ir na frente, vai na frente. Beleza. Ah! Ué. Oxi, morreu, velho. Ô, mano, tu caiu, foi? Foi. Mas cuidado, velho. O que tem aqui, ó? Aqui tem um de bicho, velho. Mas cuidado, velho. Não cai não, mano. Que é isso aí, velho? Olha pra tu não cair, velho. Ai, mano. Ah, merda. Os caras vão me comer aqui, cara. Que é isso, véio? Que história é essa, mano? Ô, tem um tocha, velho. Vou iluminar aqui, velho. Caiu, velho? Cai. Ó, um baú aqui. Duas maçãs douradas, uma cela. Tem osso também. Ai. Tem osso, é bom. Aqui, cadê? Que tem osso. Eu vou pegar essas pólvora aqui, porque é bom ter, velho. Vou subir. Salvar. Você não, velho. Eu já tô subindo já, velho. Eu já tô subindo. Mano, ainda bem que o Jab deu o keep inventório, velho. Obrigado, Jab. Eu sabia que ia gostar de... Não é, velho. Livro encantado. Ai, meu Deus. Achei um livro encantado. E um negócio de... Caraca, já tô com 4 maçãs douradas, mano. Ó, achei mais um baú, esmeralda. Ó, aqui também tem um baú que eu vi. Aí, um baú aqui, ó. Aí, eu tô matando uns carinha aqui embaixo. Ó, mas achei mais coisa aqui, ouro. Vou pegar essa carne de podre, que eu não tenho outras carnes. Vem mais rápido, mano, tá muito lento. Onde que tu consegue andar rapidão? Pera aí que eu tô indo, velho. Nossa, galera, tá de noite, velho. Que é isso, velho? E então os aventureiros Megamax e Lumine se dirigiram à coordenada. Enfrentando vários caminhos, eles foram bravamente. Gostei da narração. Se quiser ver a narração oficial. Ai, corno. Que é isso? Ai, não, negão. Mano, aqui, tomara que o Jab fique com pena da gente, velho, e dê mais item bom, ó. Ó, Jab, vamos fazer uma troca justa. 5 cana pra um funederite. Caraca, acho que sai perdendo, mano. Não vale a pena, não. Verdade, né? O que eu vou fazer depois? Que cana que eu vou chupar? Fala da história. Ai, tô te vendo. Tá me vendo? Vem pra cá, ó. Vem nadando. O bicho tá levando dano pra chuva, velho. Ô, cadê tu, velho? Já tá na frente. Beleza, tô indo. Olha, tem uma ruína. Eu não gostei não disso aqui, viu? Não quero nem explorar essa ruína. Vamos pra cá, ó. Ruína. Tinha uma ruína. Vamos lá pro outro lado ali. Fica aqui na cama, ó. Aí a gente marca spawn. Só toma cuidado pra não explodirem. É, a cama explode? Não. Eu tô falando dos creep algum. Ai. Meu Deus. Eu falei, mano, pra tu não explodir. Não explodir a cama não, né, velho? Nossa, ele explodiu a cama, eu falei. Creeper, mano. Ó, aqui tem um negócio de esqueleto, velho. Aí, foi. Deixa eu ver o que tem aqui. Ó, aqui tem ferro. Tem um disco lá, que é esse disco. Ó, a cama, clica na cama. Mano, eu tenho umas ferramentas de ferro. Eu tenho um ferro, mano. Dá pra fazer uma armadura, tá ligado? Caraca, é? Meta de bicho, mano. Mano, vamos só correr, velho. Morreu. Ah,